tá linda. Oi, oi. Lu, gosta dele, Lu. Ele gosta de você. Chama ela, Lu. Chama ela. Ela tem medo de você. Pois é. Mano, é medo. Sejam bem-vindos no reino dos cipós. Olha, esse cipó tá muito bom também. Pode se balançar. E tem muita gente que adora ficar aqui. É um divertido. E é uma delícia. Que legal. Vamos primeiro dizer como eles vivem aqui o que é a marratona deles, a rotina. Venha. Tipo, o que eles fazem sempre. Tem poucas coisas, mas tudo bem. Aí que começa, eles comem só folhas e também uma grama. Na verdade, eles como eles são camponeses aqui, eles não conhecem mais outra comida. Eles só conhecem capim, quer dizer, grama e folha. Mas, e aí, eles estão achando, nossa, quanta pouca comida que existe, só essa. Eles só sabem sobre as comidas saudáveis. Estranho, né? E aí? Agora as crianças sempre se divertem aqui. Estão achando que aqui é um barato. É um sonho. Então, eles fazem assim. Quase o dia de diversão. E pode passar também. É, e também, tipo assim.